pessoas, tudo bem com vocês? Em clima de Natal agora, definitivamente, com a minha toquinha do ano. Ano passado eu usei a tiara, esse ano vou usar essa toquinha que eu comprei no 99 e paguei incríveis 99 centavos. Então, hoje é dia de falar desse produto aqui, do Lip Tint da DNA. Olha que maravilhoso com esse desfoque de fundo. Por que que eu vou falar dele? Porque eu vejo que muita gente tá alucinada atrás dele. E aqui em São Carlos estava muito difícil de achar, o dia que eu fui comprar só tinha mais dois. E é isso aí, eu acho que por conta disso eu acabei pagando o preço super faturado dele. Mas isso é assunto para outro tópico. Vamos falar desse batom tinta, que é um batom líquido, né? Ele não chega a ser um gloss, ele é um batom líquido para dar uma leve cor de saúde para os seus lábios. Como vocês podem perceber aqui no vídeo. Esse batom tinta eu paguei R$19,90, mas... já vi muita gente que pagou R$9,90, R$8,90. Como eu falei, paguei super faturado por conta da procura. Então, aquela velha história, né? Lei da oferta e da procura. Aquele produto que está sendo super procurado vai pagar mais caro, não adianta. E é isso aí. Por isso que tem produto que às vezes... Nossa Senhora. Por isso que tem produto que às vezes eu prefiro comprar na internet, pagar um pouquinho de frete, porque eu não... pago, né, esse super faturamento. Só que nesse caso, eu acredito que mesmo comprando pela internet, eu ia pagar um preço super faturado por conta do frete abusivo, né? Enfim, isso é assunto pra outra história. O batom tinta, o que que ele é? Ele é um líquido com pigmento vermelho pra dar aquela leve cor de saúde. Esse da DNA, ele tem cheiro de groselha. E é um cheiro de picolé de groselha que vende aqui na minha cidade, da Pejo. E é muito nostálgico, porque eu lembro exatamente desse picolé de groselha quando meu pai ia votar no colégio lá que ele vota. E me lembra esse gosto, esse cheiro. E é muito bom, é muito nostálgico, me traz coisas boas da minha infância. Enfim, eu gostei bastante. A aplicação. Ele tem esse aplicador de esmalte. E eu acho meio ruim, porque ele faz cosquinha no meu lábio quando eu aplico. Vou reaplicar aqui pra vocês verem. E por ele ser um batom tinta, apesar de ser um aplicador pequeno, ele é bem preciso, né? E apesar desse aplicador. Ele faz cosquinha, eu não gosto dessa sensação, parece que eu quero fazer assim e vai borrar tudo, então obviamente eu não posso fazer assim, mas é ruim. Eu não gosto desse aplicador por conta que ele me faz cosquinha. E pode ser que eu acabe coçando os lábios e borrando tudo. Uma coisa desse produto é que na minha boca, no meu lábio, ele não seca completamente. Eu sinto ele meio oleosinho. Então, conforme eu vou falando com vocês, eu sinto que ele está nos meus lábios. E tipo, ele não seca completamente, sabe? O que é uma coisa que eu percebi que acontece só comigo, porque uma amiga minha também usou esse produto. Ela falou que no dela secou bastante. Tipo, ela não sentia ele. Gosto. Sim, ele tem um gostinho, porque conforme você vai falando, é, né, imprescindível que caia na tua boca, que você lamba os lábios, lamba os lábios. Olha que coisa bonita que eu tô falando no vídeo. Que você passe a língua nos lábios e sinta aquele leve gosto. Não tem gosto de groselha, diferente do cheiro. Ele tem um gosto doce, um pouquinho amargo no final, mas nada que incomode muito, a menos que você seja sensível demais a gosto de produtos, tá? Ele não mancha o dente, isso é bem importante pra salientar, porque batom vermelho geralmente mancha o dente, como vocês já puderam ver aqui no vídeo que eu testei o gloss da Bruna Tavares, passando em cima do batom Bruna. Ele não mancha o dente, primeiro porque ele é um batom tinta e ele vai sumindo conforme você vai falando, mas se você tem um costume de fazer que nem eu faço, quer lamber os lábios, ou passar a língua nos lábios, né, assim, ela vai ficar vermelha, conforme a minha, né, tá vermelha. Então, tipo, ele é um corantinho, né, gente, que ele é pra trazer aquela cor de saúde. Então, pode ser que você fique um pouco com a língua vermelha, tipo picolé, tipo pirulito de criança, sabe? Mas, fazer o quê? Coisas da vida, né? Eu gosto bastante dele porque no vídeo parece que ele tá um pouco forte por conta da câmera, mas na vida real ele não está tão forte assim. Ele tá dando aquela cor de lábio saudável, lábio bonito, e ele vai sumindo gradativamente. Obviamente que ele some no meio da boca primeiro, e depois vai sumindo do resto. Mas é só retocar, né, gente? Isso aqui também pra levar na bolsa, o que que custa?
Eu não acho que ele vale 20 reais. Esse é um tópico muito importante para eu falar, porque 20 reais nisso aqui eu prefiro comprar um batom. Tudo bem que ele tem um custo-benefício que você vai usar bastante, mas na verdade, como você vai reaplicar mais vezes do que um batom, pode ser que 20 reais acabe saindo um pouco caro por conta disso, porque ele vai sumindo mais rápido que um batom e você vai reaplicar mais vezes. E, consequentemente, você vai usar mais vezes o produto. Eu acho que ele realmente vale R$9,90, conforme eu já vi alguns lugares aqui vendendo. Mas 20 reais pra mim já é um preço mais caro. Comparando com outro produto da mesma temática, eu comprei esses dias o da Larissa Manoela, que é esse aqui. Ele custa R$20,99. Ele é esse aqui. Eu ia fazer um vídeo separado dos dois, mas como é a mesma temática, eu acho legal falar. Você pode ver que a cor dos dois são bem distintas, diferentes. E eu gosto bastante dessa distinção, porque o da Larissa fica ainda mais natural do que o do da DNA. O DNA deixa uma cor bem mais viva no lábio, como vocês podem ver no vídeo. O da Larissa não, ele vai deixar aquele rosinha bem suave. E se você quiser atingir esse tom aqui, você vai ter que reaplicar umas 3 vezes. Uma coisa legal foi que esses lip tints também você pode usar como blush. E aí entra uma questão. Hoje eu não passei base justamente para mostrar para vocês como que é essa aplicação. Eu vou aplicar com o dedo, mas você pode esfumar com o pincel, caso você deseje, tá? Então, de um lado eu vou passar o da DNA, do outro eu vou passar o da Larissa e vamos mostrar a diferença, tá? Desse lado eu vou aplicar o da DNA e a gente tem que esfumar bem rápido, porque ele seca muito rápido, a pele absorve bem rápido. Tá vendo que ele fica um pouco manchadinho? Então... esse lado do DNA, ele ficou um pouco manchado, porque como eu falei, a pele, ela absorve muito rápido. E o da Larissa, como ele é um tom rosinha mais claro, ele tem um cheiro doce também, que lembra pirulito. E... tá vendo que ele fica bem mais sutil do que o da DNA. Tudo bem que da DNA eu concentrei mais aqui, mas ele dá uma corzinha, sabe? Da DNA ele mancha muito fácil. Primeiro porque ele tem uma pigmentação muito mais forte do que o da Larissa Manoela. Porque o da Larissa Manoela é da Tracta. É, gente, caguei na minha pele. Isso aqui é pra vocês aprenderem a esfumar com pincel, tá? Os dedos ficam assim, ambos. Esse é da DNA, esse é da Larissa. Só que a parte boa é que ele sai com água, né? Vou terminar o vídeo assim. A minha consideração. Eu realmente achei muito caro os dois, por ser um batom tinta. Eles foram na mesma faixa de preço e tudo mais. Só que o da DNA, se a gente não aplicar certinho, se a gente não espalhar certinho, ele mancha, como vocês puderam ver. E o da Larissa, eu achei que... pra ele ficar com uma cor bem bonita no lábio, você tem que aplicar várias vezes. E por isso que eu acho que o custo-benefício é muito caro, sabe? Não compensa, não vale tudo isso. Tudo bem que o da Larissa é da Tracta, a Tracta tem um valor agregado maior, enfim. Mas o da DNA eu acho que é muito caro pro que ele promete, pro que ele faz, tá? É uma opção boa pra quem não gosta de... passar batom vermelho no dia a dia, pra quem gosta de uma coisa mais leve, mais natural. Eu achei que ele se comportou legal no meu lábio, apesar de que ele deu uma certa reação alérgica e ficou um pouco formigandinho assim, mas nada muito grave também. No geral, eu gostei bastante do look, fiquei bem com cara de menina, bem com cara de saudável. Eu gosto bastante disso, principalmente quando eu carrego na maquiagem no olho. Eu gosto bastante de deixar o lábio mais natural. E eu acho que isso aqui é uma boa opção, uma boa saída, tá? Pra quem tava com dúvida se realmente valia a pena ou não, essa é a minha opinião. Então, pra mim, realmente valeu a pena, tá? O da DNA, eu acho que a cor é mais bonita do que o da Larissa. Eu queria ter comprado mais forte, mas não tinha. Só tinha na cor mais clarinha. Então, entre cores, eu prefiro o da DNA. Apesar dele dar uma leve manchada e ficar... né, tipo chinelada, se você não esfumar rapidamente.
Não se preocupem, sai no banho, sai se você passar sabão, tá? É, como eu falei, é uma proposta de ser uma coisa mais leve, uma coisa mais natural. Então, é isso, pessoas. A minha nota para o lip tint da DNA entre 1 a 5 é 3,5. E o da Larissa Manoela é 3, por conta do custo-benefício e por vir menos, tá? E se você gostou desse vídeo e ficou com alguma dúvida, só comentar aqui embaixo, dar aquele joinha pra gente, se inscrever aqui no canal, seguir a gente em todas as redes sociais. E se você tiver sugestão de vídeo pra esse fim de ano, que vocês querem ver alguma make específica pro Natal ou Ano Novo, também comente aqui embaixo, a gente vai tentar trazer, eu vou tentar trazer da melhor forma e da minha forma, tá? E eu tô pensando em fazer makes mais fáceis, né? Mais simples para as pessoas que realmente estão começando a se maquiar, pessoas que estão querendo aprender mais sobre esse universo. Porque eu sei como é difícil aprender algumas técnicas, como é difícil a gente não se perder nesse mundo tão vasto, cheio de coisas, tá bom? Então é isso, pessoas. Se você gostou, já sabe, um beijo e até o próximo vídeo. Realmente fiquei com uma chinelada aqui. Aí.